Rapaziada, acabei de sair do posto aqui, mano. Acabei de chegar nesse posto aqui, que eu vim resolver um negócio aqui no interior, mas já tá voltando embora já. Vim resolver uns negócios de umas cargas aí, mano. Ó, caminhãozinho da Itaipava. Oh, aí sim. E, mano, hoje nós tá aqui com a NTG, né, mano? Que eu vim, como eu disse aí, eu vim resolver uns negócios com ela aí. E hoje eu tô com esse canhão aí, fi. Toma, ó o bichão. Caramba, mano. Mas já tô voltando embora, rapaziada. Tá ligado? É, na verdade, tô voltando embora não, né, mano? Eu tô indo ali na PRF pra assinar uns papel lá, daquela vez lá do 113, tá ligado? E agora eu tô indo ali pra assinar uns papel ali na PRF. E... aí depois eu vou tá voltando embora. Mas, enfim, mano. É o seguinte, rapaziada. É... já vai deixando seu like aí, mano. Já vai se inscrevendo no canal, certo? Que vai fortalecer pra caramba. Demorou? E... comenta aí, rapaziada. Comenta aí sobre o vídeo aí. Se torne membro. Que vai ajudar pra caramba, fechou? Então é nóis. Vambora. É veículo que não para mais de passar aqui, mano. Agora virou rua aqui, ó. Umas ideias. Mas enfim. Vambora, mano. Vambora. Rapaziada, que bagulho louco, mano. Comecei agora há pouco ali, falando pra vocês ali, mano, que eu tava ali no posto ali. Do nada já tô carregado, mano. Se liga. Arrumei uma carguinha aqui rapidinho aqui, lá pra cidade, lá pro mercadão lá, mano. Carreguei umas batatas aqui. E do nada, mano. Do nada, rapaziada. Juro pra vocês, mano. O cara aqui que puxou umas batatas aqui me ligou, falou, ah... tá livre aí, vem buscar uma carga aqui pra levar lá pra cidade. Falei, oxe, demorou, fi, pra já. Já peguei a carga aqui e tô indo pra cidade, rapaziada. Agorinha. Então, carreguei do nada aqui, foi uma viagem secreta, não, é viagem relâmpago, mano. E é isso, tamo carregado aqui, vamos partir lá pra cidade, mano. Vamos partir pra cidade que agora é, tá ligado, é chão pela frente, hein, mano. E é isso, rapaziada. Vamos então levar essa carga lá, mano. Tive que descer aqui pra ver um negócio que tá vazando ali. E, mano, ó. Tô aqui no interior. Interiorzão. E carreguei bem aqui, mano, ó. Bem ali na frente ali. E... eita, pegou a pezinha. Nossa, passou no sinal vermelho e tudo, mano. Tá. Pega, fi. Olha. E foi que foi, mano. Tá bexiga, mano. Eu não sei se deu pra filmar aí certinho aí, rapaziada, mas vocês viram, né? A bichona passou como, fi? Tá maluco, será que não consegue alcançar? Acho que não, tá carregado, não tem nem como. O sinal vermelho aqui, ah, agora abriu. Tá pega, mano, a pezinha passou como, mano? Rapaz, a bichona passou no gás aqui, hein, mano. Mas enfim, rapaziada, é o seguinte. É, como eu falei pra vocês, vamos descarregar esse caminhão lá na cidade agora. É, vamos descarregar lá, colocar essa carga no chão. E já vai ser uma rendinha extra, né? Tá ligado? Sempre bom entrar um dinheirinho assim, mano, a mais. Já ajuda pra caramba. Fechou? E lembrando, mano, lembrando aí novamente aí, já vai deixando o like de vocês. Vai ajudar pra caramba. É, compartilhando aí. E deixando seu comentário também, né, mano? Pra sempre interagir, rapaziada. Comenta aí, mano, qualquer coisa aí. Tem problema não, mano. Qualquer coisinha, rapaziada. Já vai ajudar pra caramba, mano. Aí, a pezinha lá nós não vai conseguir alcançar não, rapaziada. Ixi, Maria. Eita, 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 eita. Rapaz do céu. Nossa senhora, deixa eu descer aqui. Colocar a mão na... cabeça aí, vagabundo. Encosta aqui, vagabundo. Opa, calma aí, senhor. Calma, tira o caminhão da pista aí, tira o caminhão da pista, tira o caminhão da pista. Pera aí, pera aí. Tá pega, mano. O policial tá bravo, mano. Oxe, mas o que eu fiz? Será que eu passei muito rápido na PRF ali, mano? Rapaz. Calma aí, senhor. Tira a mão na cabeça aí, vagabundo. Opa. Pronto, senhor. Vem aqui pra frente do carro aqui. Vem pra frente do carro. Vem aqui. Eita,
Tá pega. Beleza, senhor? Porra, é esse aí, vagabundo. Tá doido aí, acelerando tudo aí, passando semáforo vermelho, tá doido? Eu? Semáforo vermelho? Você mesmo, rapaz. Não, onde? Caminhão azul. Mas tá seguindo ele lá de trás, lá. Calma aí, senhor. Lá de trás da onde? Porra, mas você que passou lá no outro posto lá, sentindo cidade, não? Vindo pra cá? No sinal vermelho? É, rapaz, tá se trabalhando de doido, né? Não, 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 senhor. Eu não passei no sinal vermelho, não. Passei não, pô. Olha, espera. Esse caminhãozinho azul, pô. Onde o caminhãozinho azul? Não tá assim o caminhãozinho azul. Não passou um caminhão azul, não, pô. Esse é o único caminhão azul. Rapaz, senhor. Ó, não é por nada, não, mas passou outro caminhão azul ali no sinal vermelho. Uma pezinha. Acho que é uma pezinha 320. Passou no sinal vermelho ali, mas... Oh. Eu não fui, não. Copão, é o seguinte. Acho que nós paramos o caminhão errado aqui, Copão. Como é que era o caminhão, já? Fala aí. Era um AP 320 azul. Azul claro. Na carroceria. Acho que tava vazio. Ô, Copão, nós paramos o caminhão errado aqui, Copão. Fala pros caras na frente e tenta parar esse cara aí, que esse cara tá doido, porra. Parou o menino errado, eu até pedi desculpa pra ele aqui. Quer preocupar, quer CLTKS. Pô, menino, desculpa aí, menino. Foi mal, entendeu? Foi mal entendido. É que nós tá seguindo o cara dele lá de trás, lá o cara tá dando pinota em nós, mano. Não vai seguir viagem aí, desculpa aí, tá bom? Eita, não, tranquilo, senhor. Beleza, tá de boa. Bora, Billy. Eita, piga, mano. Olha. Rapaz, eita, porta aberta. Eita, piga. É, rapaziada, eu falei, mano. Aquela pezinha lá não tava pura não, hein, mano. Tá maluco, mano. Eu sabia que aquela pezinha lá não tava normal. Rapaz do céu, mano. Você tá doido. Mas enfim, vamos acelerar aí, rapaziada. Bora. Bora acelerar. Que agora eu fiquei assustado, hein, mano. Você tá louco. Rapaziada, acabei de chegar aqui num posto aqui, mano. Nossa, mas pensa numa vontade de ir no banheiro que eu tô, mano. Vocês não tá entendendo, mano. Nossa senhora. Falando nisso, rapaziada, aquele caminhão ali parece que eu conheço, hein, mano. É o meu? Olha o meu caminhão ali, rapaziada. Olha logo meu motorista ali, mano. Por que ele tá devagarzinho assim, será, mano? Será que o caminhão estragou? Ixi, Maria, se ele me ligar, já sabe, né? Deve ser alguma coisa que aconteceu com o caminhão, mano. Certeza. Deixa eu trancar esse caminhão aqui, mano. Aí, já tá trancadinho, bonitinho. E... vamos ver se esse banheiro aqui tá aberto, né, mano? Vamos ver, deixa eu ver aqui. Aí, ó, tá aberto. Eu vou tirar uma aguinha do joelho aqui, rapaziada. Bem rapidinho, mano. Eu não posso me atrasar, não. Aê. Ai, já era. Nossa, mano. Pensa num calor que tá aqui, rapaziada. Que vocês não tá entendendo, mano. Nossa senhora. Rapaz do céu. Mas, enfim. Vamos partir. E já era. Ixi, Maria. Não quer abrir, mano? Ué. Eu não tô com a chave aqui, não? Deixa eu tentar... Oxi, mas eu não tô... Ah, mano, deixa... Ah, eu esqueci a chave lá no banheiro, mano. Deixa eu ver se do outro lado tá... Ixi, mano. Na cabeça aí. Vamos na cabeça. Oxi, mas por... Tá bom, senhor. Vamos na cabeça, nem tenta. Oxi, o que aconteceu, será, hein, mano? Nossa, esqueci a chave. Vira de frente aí pra mim. Opa, pronto, senhor. Tentando roubar o caminhão aí, rapaz, tá louco? Tentando na o quê? Na frente da PRF? Tentando roubar o caminhão bem na frente da PRF, você tá louco? Oxi, não tava tentando roubar não, senhor, o caminhão é meu, pô. O caminhão é seu, então prova pra mim que ele é seu. É porque eu esqueci a chave dentro do banheiro ali. Eu parei aqui pra ir no banheiro. A história tá mal contada, hein? Vamos lá no banheiro, vai nós dois juntos lá, vamos lá. Vamos lá. Se não tiver lá, você vai preso daqui mesmo. Não, tá ali sim, senhor. Vou baixar a mão aí. Tá armado aí? Não, tô não. Maria, deu. Vai querer entrar aqui também?
Pega lá, vai. É, rapaziada, o bagulho deu ruim, mano. Polícia. Os polícia tá logo ali fora, mano. Bora, aí, rapaz. Ó. Chave tá aqui, ó. Opa. Tá aqui, senhor, ó. Destrava o caminhão lá. E pega o documento pra mim. Opa. Pra já. Pega o bagulho, tá louco, rapaziada. Mano do céu, vamos destrancar esse caminhão aqui. Cê é louco, tô devendo nada, mano. Deixa eu destrancar aqui. Opa, tamo averiguando aqui o... Aí, senhor. Tive aqui o caminhão da vítima aqui. Dá uma olhada aí. Pode ficar à vontade aí, senhor. Caramba, mano. Tá pega, opa, mano. Vê se bate aí pra mim o... com aquele... caminhão que a gente tava perseguindo um tempo atrás aí, que é sério. Ah, os caras tá atrás da pezinha, mano. Ô, senhor. Fica esse cupom. Ô, senhor. Fala. Licença aí, eu ouvi você falando aí no rádio aí. Aí. Eu ouvi você falando no rádio aí que... Eu ouvi você falando aí de um caminhão aí que você estava perseguindo. Essa perseguição aí foi hoje, por acaso? Desculpa a pergunta aí. É, até o momento nós não encontramos o do caminhão, não. Ele passou pela nossa base, outro policial tentou parar. Só que eu acredito que tenha confundido com o seu caminhão, porque o mesmo que a gente tá parando aqui agora tá batendo com o que tem no sistema. Então, ainda não foi achado o outro caminhão, não. Ah, sim. Foi algumas horas atrás aí, mais cedo, né? No caso? Isso mesmo. Uhum. Então, senhor, que é o seguinte, eu já fui parado hoje mais cedo. Eu fui parado por outra viatura da PRF também. E eles também confundiram, entendeu? Aí. Entendeu, né? Por isso que eu parei, porque é o seguinte, o caminhão é da mesma cor que o seu, entendeu? Só que aí, passaram agora pra nós que o caminhão ele é carroceria, sei lá. Não é igual o seu assim não, mas a cor bate, entendeu? Sim, sim. Então, eu vi esse caminhão passando lá no interior lá. Só que daí depois eu nem consegui ver mais pra onde que ele foi, porque passou muito rápido, sabe? Aí eu não vi mais pra onde foi. Mas tá tudo certo aí, senhor. Vou fazer uma ronda. Não, tá tudo certo aí, vou fazer uma ronda. Se você viu alguma coisa aí, de algum caminhão, alguma coisa assim, liga lá no número da PRF, beleza? 191 e você faz sua denúncia. Se não quiser se identificar, não tem problema não. Beleza, tranquilo, senhor. Ligo sim. Pode deixar. Alô, tem um bom dia aí. Opa, obrigado. Bom trabalho. Quartinho. Mano, o bagulho tá louco, rapaziada. Mano do céu. O dia vai escurecer pro lado do motorista da... daquela pezinha lá, hein, mano. Nossa senhora, velho. Se os caras pegar aquela pezinha lá, não é por nada não, mas o dono da pezinha vai ficar uns dias preso aí, hein, mano. Rapaz, os caras tá no apetite atrás do cara, mano. Mas enfim, ó, os caras ali, ó, foi pra lá, ó. Caramba, mano. Que loucura, velho. Todo mundo, geral, atrás do cara da pezinha. Mas enfim, mano. Segundo enquadro, hein, rapaziada. Segunda vez que os caras me param, mano. Ih, meu Deus do céu. Mas enfim. Vambora pra cidade que nós já tá longe já, hein. Nós tá longe ainda, hein. Então, vambora que nós tem que entregar essa carga aqui hoje lá ainda, mano. É isso, bom de macho, bora! Rapaziada, depois de muito tempo, o bagulho nós tá na ativa aqui de novo. Bagulho, mano, deixa eu ver que hora que é. Agora é 6 horas, rapaziada. O bagulho já tá quase escurecendo. Tá quase chegando na cidade, graças a Deus, entregar essa carguinha. E já era, tá ligado. E rapaziada, passou um vorvão ali na minha frente ali, mano. Aqui, ó, o bichão aqui, ó. De ponta, fi. Cê tá louco, esse caminhão tá bonito, inclusive eu vou até passar ele, mano. Tá vindo ninguém? Ó, vou até filmar pra vocês verem, rapaziada. Se liga. Ó o vovão. Toma. Ó. Até buzinei pra ele, fi. Bichão bonito, hein, rapaziada. Tá a pega, mano. Ixi, Maria, mano. Que é aquilo ali, velho? Que é aquilo ali, mano? Nossa, é blitz, rapaziada. Eita, um tanto de policial. Meu
Nossa, rapaziada, olha isso. Ixi, já é pra me encostar, eu já vou até encostar aqui. Vamos ver se ele vai parar o de trás também. Ixi, não vai parar o de trás não, ó. Tá bom aí, Zé, tá bom aí. Vou descer o carro na cabeça aí, por favor. Opa, pra já, senhor. Oxa, o carecão, mano. Caramba. Pode vir aqui na frente aqui, Zé. Opa. Prontinho, senhor. Tá armado aí? Tô não, senhor. Tô não. Tem droga no caminhão? Eu só vou falar uma única vez. Tem nada. Pode olhar aí, ó. Pode vir aí, tranquilo aí. Se eu revistar, eu não vou achar nada. Tu tem certeza, né? Oxe, pode olhar, senhor. Pode ficar tranquilo. Ah, não. Beleza. Eu vou dar uma olhadinha aqui em volta do caminhão pra ver se não tem nada no chassi. Opa. Vamos aqui, Bira. Pode ir lá. Nossa, rapaziada, deu ruim, mano. Será que os caras... Mano, rapaziada, terceiro enquadro do dia, mano. Terceiro enquadro, velho. Meu Deus do céu. Opa, senhor. Aparentemente parece que não tem nada, mas o negócio é o seguinte, os documentos tá tudo em dia. Opa, tá tudo em dia. Quer conferir? Por favor. Senhor, você... Ah, não. Tá aqui comigo aqui, tá? Aí, aqui. Ó. Puxar aqui no rádio aqui. Beleza. Ó, bom, de novo aqui agora um caminhão com as características daquele lá. Só que é o seguinte, o caminhão que parou aqui não é carroceria, não. É, e aparentemente os documentos tá tudo em dia. Tá bom? KCL, TKS. É, meu jovem, aqui, acompanhou aqui. Opa, pode falar, senhor. Não era tu que tava dando pinote em nós lá atrás, não, né? Não era eu, não, senhor. É que é o seguinte, vocês estão atrás de um caminhão, né? De uma APzinha, não é? 320? Igualzinha a tua. Na hora que veio de frente, eu falei, ixi, pegamos o cara. Porque nós tá desde cedo tentando pegar esse cara aí, porque é o seguinte, o caminhão é roubado. E aí, aquele marginal filho da peste tá dando fuga na rodovia aí, tá escaralhando tudo. Só Caramba. Que até agora não achou. Sério? Aquele caminhão é roubado? Roubado, rapaz, vinha trazendo de lá da praia, pô. Ninguém parou esse cara, não tem como, a equipe desse tamanho, ninguém parou um cara desse. Caramba, esse caminhão aí, ele passou por mim lá no interior, sabe? Ele veio no sentido da rodovia aqui, ele veio no sentido cidade, só que ele não foi pra cidade, entendeu? Porque o rastreador dele ainda tá dando na rodovia. Uhum. Provavelmente o cara deve tá depenando essa porcaria. Eita, pega, é que é o seguinte, senhor, ele passou por mim lá no interior, sabe? Aí, do interior pra cá... Duas viaturas já me parou. Já levei dois enquadros de lá pra cá. Que as polícias achou que era eu. A PRF achou que era eu. Só... É que o caminhão é igualzinho, pô. Só muda aqui, acho que é carroçaria. Caminhão do cara. Então. De longe, meio que parece, né? Mas não é não, senhor. É, tá tudo certo comigo aí. Eu acho que é. Acho que vocês estão meio que confundindo aí. Mas aquela pezinha lá. Ela é roubada, amiga, então? Pai. É roubado, o cara roubou lá na praia, certo? E eu levei na rodovia. Aí eu acho que ele veio dando fuga, eu falei, como que não parar num caminhão, velho? Arrumou a equipe, o cara passou pela nossa base, moço. Os caras tava fazendo era nada. Eita. Dá raiva, rapaz, dá raiva. Rapaz do céu. Mas... Eu tô no comando geral aqui, tô passando é raiva com isso aqui, moço. Eita bexiga. Mas então, senhor, Eu tô tudo limpo aí, não tem nada não. Não. Fala o seguinte, tá liberado, eu vou acionar no rádio aqui. Ô, Copão, é o seguinte, o rapaz que me parou aqui é a terceira vez que ele tava falando que tá sendo parado. Quer ser ele? Só que é o seguinte, não para esse rapaz mais não. Não para ele mais não, que agora tá fácil de identificar. Então, aí, o rastreador tá na rodovia. Manda aqueles caras lá olhar direito, pô. Eu tô comandando um negócio aqui, já tô de dor de cabeça, já vou liberar o rapaz aqui, tá bom? Quer ser ele, TKS. Ó, rapaz, tá liberado, pode ir embora aí, que os caras... Vou dar comida de rabo, depois vai ter reunião depois. Não, beleza, senhor. Beleza, tá tranquilo. Valeu aí, obrigado, hein? Falou, boa viagem aí. Qualquer coisa, se souber novidade, aí ligue 191, vice. Beleza. Obrigado, bom trabalho aí, hein? Valeu, bora, Steve. Vem pra cá. Nossa, rapaziada, que loucura, mano. Terceiro enquadro, mano. Terceiro enquadro e os caras me confundindo, mano. Os caras me confundindo de novo, velho. Caramba, mano. Que bagulho doido, rapaziada. É, mano, terceiro enquadro do dia, mano.
Mas fazer o que, né, mano? É a vida, mano. Não tem o que fazer. Mas é isso. Vamos acelerar aqui. Mano, eu espero que daqui ali na cidade ali eu não mais uma polícia me enquadre, pelo amor de Deus. Levar mais um enquadra aí é. Aí é pra pedir música no Fantástico. Já, na verdade já é pra pedir, né? Porque é o terceiro enquadra, então. Mas levar o quarto aí não. Aí já. Aí a PRF já meteu do louco já. Aí não. Tá maluco, mano. Terceiro enquadro do dia, velho. Tá louco. Mas enfim, rapaziada. Vamos ali, mano. Eu não sei nem se vai dar tempo de descarregar esse caminhão hoje, mano. Já é 6 horas. Caramba. Mas enfim, vamos lá pro mercadão lá. Vamos ver se nós vai conseguir pelo menos descarregar hoje, né, mano. 3 enquadros no dia, tá maluco. Mas é isso. Vambora. Vamos acelerar.